Socorro! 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 Oba, oba! Fiz aqui o Scooby! Lá estão o Espantalho, o Homem de Lata e o Leão Covarde! Scooby-Doo! Tio Scooby! Salsicha! Ah, nós estamos aqui, Scooby-Loo! É, nós aqui! É, olha só! E eu também estou aqui! Ei, você parece um espantalho, Salsicha! Olha! olha só pra mim, Scooby! Salsicha, é você? Scooby! Você tá parecendo um leão! Um leão? Eu, hein? Ih, eu pareço um homem de lata. Mas afinal de contas, onde é que nós estamos? Pensei que não perguntava nunca. Desculpem. Olha, eu... Bem-vindos à terra de Oz. Desculpe. Oz, mas quem é você afinal, rapaz? Puxa, como são tapados. Eu sou o sapo de tijolo amarelo. Sapo de tijolo? Espera, mas o que fizeram com a estrada de tijolos amarelos? Eles desmontaram e puseram em um shopping center. Foi mesmo? O que importa, o que vocês querem é ver o mágico ou não? Claro que queremos! Então deixem de conversa mole e sigam-me. Desculpem-me. Sigam a estrada de tijolos amarelos. Sigam. Mas que bando de bananas. São Latinha, o Espantalho e o Leão de novo. Ah, eles não vão escapar desta vez. Quem tá rindo, hein? Olha, é a malvada bruxa do norte, vindo pelo sudeste. Na certa está armando uma cilada. Cilada? É, eu vou sumir. Puxa, eu nunca pude fazer isso direito. Vamos cair fora daqui. Eu acho bom. Uma bruxa, eu vou acabar com ela. Ah, Scooby-Doo! Vou dar uma poção de flores. Ei, afinal, o que é que dá em você, Scooby-Doo? Puxa, isso até que é divertido. Olha eu voando. Eu também. Que beleza. Puxa vida, como eu tô com sono. Eu também. Eu também. Que saudade de São Lourenço. Pegue todos e traga pro castelo. Ótimo! O Espantalho e a Latinha e o Leão são meus prisioneiros. Salsicha? Não tô gostando. Pelo trabalho do Scooby, achou a bruxa. Agora eu vou acabar com ela. Não. E eu vou levar vocês dois. Scooby-Doo! Vamos, Scooby! A bruxa. Vocês não vão escapar nunca. Pois eu aposto que vamos. Eu vi o Mágico de Oz 3 vezes. Scooby-Doo! Força,
total, parece mais força d'água. Ora, ela sumiu. Vocês os livraram da bruxa. Tio Scooby, é o mágico. O mágico? Parece mais o Chacrinha. Seu mágico, será que dá pra tirar a gente daqui? Leva a gente pra cidade de Esmeralda, seu mágico. Vou levar vocês pra lá no meu mágico balão. Eu mesmo inventei, sabem? Puxa, fantástico. O que é que faz o balão sumir, seu mágico? É o gás óseo. Eu também inventei isso. Também inventei este cesto para levar 3 passageiros. 1, 2, 3, 4. Volte aqui, Scooby-Doo! Infelizmente é impossível. Positivamente impossível. Impossível! Salsicha! Salsicha! Ah, o que é que é? Por que você tá demorando? Eu não sei. Anda, tio Scooby, vai perder o mágico de Oz. O mágico... Scooby-Doo!